Mano, tem um HS agora. Foi bar do sol, bar do sol.
Fala, ei, quer passar a ponte aqui pra mim? Obrigado. Ah, não deu nem pra ver o cara, mano. Olha isso, mano. Abriu, mano. Ah, mano, o cara calça a ponta. Tudo bom, mano. Tá entrando na porta. Liga o banheiro, passou. Corredor do local. Vai colocar você, Raul. O jogo comigo, dispensa. Agora.
tá lendo esse telefone, mano. E agora? Posso não... Espero virar play. Espero virar play. Não, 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 não. Não dá.